Fala aí, galera, mais um vídeo aqui do canal Marcos Paulo Games. E hoje, galera, estou aqui a mais um vídeo de Minecraft. E hoje, galera... E hoje, galera, eu tô aqui com o Juan, meu primo. Calma, para. Oi, eu sou o Juan, meu primo. A gente tá aqui num vídeo de Minecraft. E hoje é o seguinte aqui, esse vídeo. Hoje é eu versus Juan, ou seja, Marcos Paulo versus Juan. Tá ligado? Eu coloquei ali... Me beija! Não, eu coloquei ali MP, aí eu coloquei aqui agora um V e não deu pra me colocar... Não deu pra me colocar um S dentro do negócio. Então não deu pra me colocar um S ali no meio, aí eu coloquei um R... O R ali de Juan e o S ali no chão. Para. Para, meu. Tá bom. Aí a gente vai fazer o rig. Quem é melhor aqui no PVP? No combo. Vai ser duas rodadas no meu mapa, que é esse. Duas rodadas no mapa do meu primo. Ô, velho, ó. Ó, espera. Cada um escolhe o canto. Esse é meu canto. Ah, moleque. E agora... E vocês vão falar aí no comentário quem foi o melhor. 1, 2, 3 e valendo. Olé! Oi! Oi! Quem morrer primeiro perde, hein? Agora deixa eu recuperar a vida. Ah, o cara saiu do jogo. Sem querer, mano. Ó, vou pausar aí, quando mano, ele... Tá ligado? Eu vou pausar eu quando ele... Eu já voltei, mano. Tá pera bom. Pera aí, mano. Ó, espera. Tá 1-0, tá, gente? Quem é melhor de 4? Porque tem 4 mapas... Porque tem 4 rodadas. Tá ligado aquela tartaruga? Melhor de 4. Tá ligado aquela tartaruguinha que fica negociando o sapato da cara? Ela... Vamos, fora, bora. Bora pra segunda rodada. Tá pega. Rodei. Coloca aí os placar. Eu vou colocar aqui os placar pra vocês verem. E esse é meu canto. Não, ah, então tem um que vim pra quê? Tá. 1, 2, 3 e vai. É noob? Não. Ah, agora que ele vai ganhar de mim. Perdi. Se ele me combar, já era. Pronto. Eu ganhei. Eu quase ia saindo. Tá 1-1. Pera aí, deixa eu regenerar minha life. Deixa eu regenerar my life. Quer que eu te mate pra ir mais rápido? Não. E vocês também vão falar aí nos comentários que qual foi o melhor mapa. Se foi o meu, esse daqui, ou se foi o de Juan, que nesse instante a gente vai mostrar. Nesse instante não, é agora, já acabou as duas rodadas. É mesmo. Agora, valeu, pessoal. Valeu, calma aí, a gente já volta e a gente vai pro mundo dele. Tchau, Ó, já voltamos aqui no mundo de Juan. Esse é o mundo de Juan. Só mostrar. Não tem nada demais. O meu tinha MP versus R. E esse é o mundo de Juan. É maior, né? É bom pra correr quando tiver sem vida. Só que eu não sou covarde. Eu não vou correr, não. Quem ganhar deve... Ó, se eu ganhar... você vai me dar o chocolate amanhã. E se não. Eu perder... E se eu perder, eu vou te dever 2 chocolates. Por quê? Por causa do último desafio nosso, que eu ainda não te dei o chocolate. Pode ser? Tá. O meu tá mais bonito. Ó, vocês vão falar aí no comentário. Esse é meu canto. Esse é o meu. 1, 2, 3 e... Valendo. Ai... Vale. Você... Ah, não, velho. Vou te dar um murro, cara. Ô, velho. Culpa sua. Eu fui combar na hora que você me morreu.
Ó, já tá 2-1. Quem mandou você não fazer portinha nessa? Vai! Toma, ovelha, ovelha! Vamos, Juan. Ovelha! Esse é meu canto! Esse já é tem meu... dois. Eu já tô ganhando de 2-1. Quem ganhar essa rodada. Se você ganhar essa rodada, vai ter um desempate. 1, 2, 6, valendo. Quem ganhar essa rodada vai ganhar a zorra toda. Ai, meu Deus. Para. Ô, dog, calma aí, doido, calma aí. Deixa eu voltar. Ai, eu não quero ir pro desempate. A gente vai pro desempate no Deixa mundo dele. Deixa eu reviver, peraí. Você quer reviver? Ah, eu deixei com pouca vida. Minha vida, peraí. My life aqui, né, velho? My life, tá em jogo. É moda nossa. Deixa eu acabar logo com isso. Não, para. Tá. Pô, mas você diminuiu mais. Agora, ô. Caralho. O cara fica xingando. Era o vídeo do Zão. Você falou. Não. Eu falei. Escreva. Meu celular tá um forno. Tá não. Tá mais. Juan, bora. Peraí, moço. Deixa a minha vida. Deixa my life. My life. E final do ano, Marcos, a gente vai pra... Coroa Amarela. Nossa. De novo? De novo. Ficar num hotel dessa vez. Ah, é? É. Ai. Mas eu acho que eu não vou, não. Bora. Valendo. Ai, meu Deus. Eu ia falar um, dois, três. Ai, meu Deus. Eu ia falar um, dois, três e valendo. Só que eu solucei na hora de falar um, dois, três e valendo. Ó, quem vencer essa, venceu tudo. Oxi! Você tem quantos? Você tá me devendo um chocolate e eu vou te pagar outro. E você também. Pois é, eu vou te pagar amanhã. E a gente não fez o desempate no seu, então vai ter que desempatar aqui de novo. Ó, larga de ser cagão, só porque eu sou justo. Não, tô falando sério, a gente não fez o desempate no seu, porque ficou empatado. Eu ganhei e você ganhou. Não, eu tô ganhando de 3-2. Cagão. Tô ganhando de 3-2. Eu tô ganhando Deixa de 3 a 2. Vai, pode me matar. Mas eu tô ganhando de 3-2, tá? Mas você quer uma revanche? Bora pra revanche. Chegar aqui. Ah, por que eu não fui do outro lado? Aqui. Porque você é cagão. Esse é meu lado. Esse é meu lado. Ah, eu peguei logo seus negócios. Bora. 1, 2, 3, valendo. Vem aqui. Ó, não vale pra... Não vale pra água, pode voltar. É porque eu tô morrendo. Ô, pig! Pronto. Ô, véi, o meu trago. Você tá me devendo. Ah, véi, tô falando sério. Seu celular olha aqui. Novinho, é, véio. Mas ele trava. É o J4 Core. J4 Core é o pior celular pra jogar. Meu é J5, cara. É meio antigo. É pra jogar. Pra jogar ele é ruim. Tá ele bom. Trava. Tá bom. Tá bom. Mas eu ganhei, tá? Tá. Eu ganhei. Agora eu ganhei de 4-2. Agora eu ganhei de 4-2. Aí quando você perde pra mim, você não posta os vídeos, né? Ah! Não é, Marcos Paulo? Ah, tá. Quando você perde pra mim, você não posta os vídeos.
Ah, mas aquele vídeo, eu perdi, quer dizer, não, não foi. Não, você não perdeu, não. Você que não quis postar. Tá bom, você é eu, né? Você é minha vida. Mas não, você sabe mais. Eu tô falando sério. Você sabe mais. Eu sei, boomer. Eu sei, boomer. Então, mas bora logo, chega aqui do meu lado, homem. Eu ganhei dele no Drill League Soccer de 10 a 2 e ele não quis postar o vídeo, gente. Tá bom, eu não quis, não foi porque eu não quis. Foi porque eu não quis. Mas bora chegar aqui. E galera, o vídeo vai ficando por aqui. Até a próxima. Dê like, dê muito like. Vai aí nos últimos vídeos, que tá muito legal. Até a próxima, valeu. Pera aí, a câmera tá onde? Deixa eu olhar pra câmera. E tchau.